Oi, eu sou a Márcia Luz e é possível que você deve estar achando meio estranho eu assim com esse bichinho aqui no meu ombro fazendo um vídeo num local pouco conhecido. Olha onde eu estou. Eu estou aqui num dos parques da Disney, do Mundo Disney, na verdade no Animal Kingdom, na parte, na área da Terra de Pandora, que talvez você conheça se você assistiu o filme Avatar. Esse aqui é o Banshee, que é aquele bichinho no qual eles subiam nas costas, o povo nave da Terra de Pandora, e voavam por toda a Pandora. E eu vim fazer esse vídeo com esse colar aqui do povo nave, com essa camiseta aqui da Terra de Pandora, com o Banshee participando. Depois eu vou mostrar o cenário, que lindo é isso aqui para vocês. É uma réplica do filme, é impressionante. Porque eu quero te dizer que muitas vezes a gente não faz algumas coisas porque a gente não quer pagar mico, porque a gente não quer se sentir ridículo, porque a gente acha que vai ser muito diferente do esperado, da média, do que os outros imaginam para a sua vida. Pois bem, eu sou coach e nós sabemos hoje que existe uma quantidade de coaches formada no mundo absurda. Ainda muito, mas muito menor do que a quantidade que a gente precisa para atender todas as pessoas que necessitam desse auxílio aí, para ir do ponto A para o ponto B na vida. No entanto, a concorrência já está começando a ficar complicada, porque muita gente não tem clareza do quanto os coaches são necessários e alavancam resultados na vida das pessoas que querem atingir objetivos. E aí tem um monte de coach formado que não consegue mercado, que não consegue trabalhar. Não é o meu caso, eu vivo com a agenda lotada, com muitas e muitas demandas de trabalho e clientes para atender. Por quê? Porque eu me permito ter um diferencial. Eu me permito fazer o que outras pessoas não fazem. Por exemplo, um vídeo aqui no meio da Terra de Pandora com o Banshee participando do vídeo, né, Banshee? Eu também me permito ir além e utilizar metodologias que outras pessoas dizem, mas será? Será que faz diferença? Será que funciona? É o caso da metodologia que eu tenho me dedicado há mais de 27 anos para desenvolver, a metodologia da gratidão. Não fui eu que desenvolvi a gratidão, não fui eu que descobri esse sentimento, não fui eu nem a primeira pessoa a sugerir que a gratidão fosse utilizada. Na Bíblia, nós temos mais de 300 passagens se falando do quanto a gratidão é poderosa. Mas eu fui a primeira pessoa a aliar o trabalho de coaching com a metodologia da gratidão, com resultados excelentes. No início, eu não vou negar para você, eu fui muito criticada. Como assim gratidão? Como que a gratidão pode mudar a vida de alguém? Como que a gratidão vai trazer resultados? Como que dá para utilizar a gratidão como metodologia para ajudar as pessoas a alcançarem seus objetivos? E aí, a quantidade de alunos foi chegando, os resultados foram aparecendo e hoje já são mais de 18 mil alunos que já comprovaram os resultados da metodologia da gratidão. Hoje nós já temos um verdadeiro exército de coaches da gratidão que estão ajudando a transformar o mundo. Aí as pessoas que disseram, mas será? Agora estão na fila para conseguir ser ajudadas por um coach da gratidão. É possível que algumas coisas na sua vida você não está alcançando porque você quer traçar o mesmo caminho que todo mundo já traçou. Você quer fazer as coisas da mesma maneira que os outros já fizeram. Não quer se arriscar, não quer fazer algo diferente, está com medo dos julgamentos, do que as pessoas vão dizer. E aí você está perdendo oportunidades de que um mundo novo abra para você. Talvez um mundo mágico como Pandora. Um mundo onde as coisas se realizam, onde as coisas se materializam e onde você consegue alcançar seus objetivos. Dá uma olhada se você não está indo pelo mesmo caminho de todo mundo. Veja se não é hora de mudar. Isso vai abrir as portas da prosperidade financeira para você. Você vai perceber que fazendo algo novo, que você acredita e com o coração, a mágica acontece, né, Banshee? E eu vou te ajudar nessa missão. Em algum lugar desse vídeo existe um link para você participar da Semana da Prosperidade Financeira. Lá eu vou te ajudar que coisas diferentes que estão fora do seu radar hoje você pode realizar para alcançar muito mais resultados na sua vida. Garanta sua vaga gratuita agora, porque a semana vai acontecer e depois os vídeos vão sair do ar. Eu te espero lá, eu vou te pegar pela mão e vou te ajudar a ingressar nesse novo mundo. Não exatamente Pandora, um mundo de prosperidade, um mundo de uma nova vida, que você por tanto tempo procurou e só estava faltando coragem para fazer acontecer. Te vejo lá.